todos nós de pés dentro dele. Por isso que eu falo para você que Deus é bom. Tá bom, companheiro? Tira só um pouquinho, mestre. Solta a cobra aí, vamos encerrar. Olha só, Santo Maria, sou que você trouxe da Bahia na mão do pessoal. Vamos lá, filmando para vocês. Meus amigos, não é a primeira vez que eu venho aqui em Santa Maria do Açuí, eu sempre estou aqui, tem pessoas que já devem ter me conhecer. Esse show que a gente faz, ele vem na rua para mostrar que Deus é vivo e que Deus existe mais do que nunca. É para mostrar para você que entre o céu e a terra existe mistério que você não conhece, que você não sabe. Tem pessoas que perguntam se eu sou macumbeiro, bruxo, feiticeiro, tem parte com Satanás. Amigo, eu não tenho parte com o diabo, não. Eu tenho muita fé em Deus. Eu só acredito somente em Deus. Se você é evangélico, o Salmo 23, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Se você é católico, que o manto de Nossa Senhora Aparecida venha cobrir você de glória. Se você é espírito, uma palavra de luz. Se você é um ateu, você não crê em Deus, o dia que você mais precisar, dobra seu joelho no chão e olhe para o céu e clame a Deus que vai estar pronta para ajudar você. Agora, uma coisa eu te digo para você, amigo, religião não salva ninguém. Igreja católica não salva você. Igreja de crente não salva você. Espiritismo não salva você. Só quem pode salvar a gente é uma pessoa, Senhor Jesus Cristo. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém chega a Deus a não ser por ele. Religião tem várias, mas Deus, ele é um só. A religião só serve para separar as pessoas, para nada mais ela serve. Hoje em dia tem pessoas até matando por causa de religião nesses países para fora, e eles matam por causa de religião. Agora, amigo, tá aqui, ó. A lembrança que eu vou deixar na sua mão, ela é uma arma. Baiano é faca ou revólver? A faca revólver, quem está liberando é o Bolsonaro, para um tirar a vida do outro. A arma que eu vou deixar na sua mão, ela serve para te proteger, para te livrar das três doenças. Das três doenças que aqui na Terra mais matam. Se eu perguntar um médico, ele vai falar para mim que é a AIDS, que é o câncer, é a lepra, é a tuberculose, é a diabetes, é zika, vírus, é dengue, etc. Isso aí é doença da matéria, isso é doença do sangue. A doença que eu me refiro, amiga, é a doença do espírito. Essa doença, ela vive no olho do homem. Ela vive no olho da mulher. Ela mora dentro do coração do homem, ela adormece no peito da mulher. No seu trabalho tem. Nessa roda aqui, ó, tá infestado dela. Dentro da sua casa tem, porque na minha também tem. A primeira delas, se eu estiver mentindo, Deus vai me castigar perante a presença de todos vocês aqui agora. Porque a primeira delas é isso aqui, ó, é o olho grande. A segunda é a inveja. A terceira é a traição. Porque da traição nem Jesus Cristo conseguiu fazer escapar. Ele foi traído por Judas, por 30 moedas de prata, um beijo falso no rosto. Ele foi entregue na mão dos algozes. Caim e Abel, dois irmãos. Quem lê a Bíblia sabe disso. Quando Deus criou o mundo, Caim matou Abel por causa da inveja. Quer saber que é o grande? Vai morar perto dele. Tem pessoas que têm um olho tão ruim que ele olha para você e sua vida começa a crescer. É para baixo, igual o rabo de cavalo e a raiz de mandioca. Nunca nega nada para ninguém se você puder dar. Mas anda prevenido que o olho grande não existe. Às vezes você vai numa agência, compra um carro ou uma moto usada. Coloca na porta da sua casa, seu vizinho passa e fala: ó, você merece, você é batalhador, parabéns. Quando você vira as costas, ele vem com prego, passa o prego e risca seu carro de inveja. Sabe por quê? Porque não conseguiu comprar e tem inveja de você. Amigo, se você começar a construir, o olho grande chegar e te elogiar sua construção, nem do licença você consegue sair mais. Sai dessa roda aqui agora. Vai num açougue aí, compra um quilo de carne, um contrafilé. Leva pra sua casa e põe pra fritar pra você ver. O seu vizinho passa e fala: ó, José Henrique, tá cheirando, ó, tá comendo é bife. No outro dia você não tá fritando nem ovo na sua frigideira mais. Desculpa falar pra você, amigo. Eu já vi pessoas chegar na casa e falar: José, me vende esse passarinho. Eu não vendo porque é cantador, eu gosto de ver ele cantar. Quando ele vai trocar água, no outro dia o passarinho tá duro no fundo da gaiola. Eu já vi pessoas chegar na casa outra sem um pingo de sede e pedir um copo com água, sem estar com sede. Quando você abre a porta da sua geladeira, ele bate o olho ruim dentro da sua geladeira. Tinha de tudo. No outro dia, só entra gelo e água dentro da sua geladeira, quando ela não vem a pifar e estragar o motor. A inveja, ela é a arma do incompetente. Ela é a podridão dos ossos. Tem pessoas que olham para uma planta, a planta morre. Olha para uma criança, ela adoece. E também tem pessoas também que não creem em nada, mas ele também não passa de nada. Ele ama e ele desama. Ele casa hoje, amanhã ele descasa. E dá um passo para frente e volta 50 passos para trás. Eu não aponto com o dedo para ninguém. Tem pessoa aqui, ó, que ele começou a tirar a carteira de habilitação dele em 2015. Nós estamos em 2020, já passou 5 anos. A pauta dele venceu, o dinheiro acabou, a carteira não saiu até hoje. Tem um rapaz aqui que o sonho dele é comprar moto, a moto que ele tinha para trabalhar. Ele juntou o dinheiro, não comprou nenhum quilô dessa moto, o olho grande não deixou. O olho grande bateu em cima dele. Tem pessoa aqui, ó, que ele é casado, ele é casada. Quando tá na rua, tá de mão dada. Quando chega dentro de casa, é briga, discussão, falando de separação. É cabo de vassoura pelas costas, é panelada pela cabeça fora. Dentro de casa não tem paz. Desculpa falar.
falar pra você. Bora pesca em Terreiro Grande pra você ver. Nem você não vai pra frente, nem ele vai pra frente. Tem pessoa aqui, ó, e ele tem carro e ele tem moto. Mas a carteira de habilitação dele não conseguiu tirar até hoje. Ele corre o risco de ser parado numa blitz aí, ó, e ser apreendido o veículo dele. Deus não quer isso pra você, não, rapaz. Deus não dá as coisas pela metade pra ninguém, não. Se você tem sua carteira, você tem que ter seu carro e sua moto também. Porque Deus tá te dando. Se você tem seu carro e sua moto, você tem que tirar sua carteira. Porque Deus não dá nada pela metade pra ninguém, não. A arma que eu vou deixar na sua mão é tão simples, tão simples. A minha, onde eu vou, eu carrego ela aqui, ó, na minha meia. Agora a minha ninguém pega, ninguém toca a mão, ninguém aqui, ó. Deixa ninguém pegar nela. Eu vou deixar na sua mão isso aqui, ó. É uma oração. Gente, não é macumba, confunde as coisas, não é macumba, não. É uma oração que eu trago lá da minha cidade, na Bahia. Aqui dentro é uma forte oração. Essa oração aqui, ela pede para fechar seu corpo, abrir seus caminhos, te proteger, te livrar e te guardar dos perigos do dia, das maldades da noite. Lá na Bahia, ela é chamada de patuá, porque ela é costurada. Os índios chamam ela de patacão. Agora aqui, ó, se tá desempregado, carrega no meio de seus documentos e vai para trabalhar. Vai para trabalhar. Tem pessoas que ele estuda, ele faz concurso, ele faz curso, ele faz faculdade. O diploma dele fica na parede empoeirado. E ele está desempregado, trabalhando uma coisa que tem nada a ver com o que ele sonhou. Isso que eu vou falar para você, amigo. Pega o endereço do seu emprego, não vai atuar e carrega no bolso esquerdo para você ver as coisas melhorando, tocando para frente. Óbvio, essa oraçãozinha aqui, ó, ela vai proteger você dos seus amigos. Amigo! Porque o seu inimigo você está de olho. O seu amigo vai dentro da sua casa. O seu amigo vai dentro da sua casa. Come no seu prato. Ele bebe o resto do seu copo, ele como um tira-gosto com você. Quando você vira as costas, ele canta a sua esposa e acaba com sua felicidade. Amigo a gente não tem, não. Amigo da gente é Deus no céu e na terra o bolso com dinheiro. Hoje em dia, nem os filhos são amigos dos pais mais. Sabe por quê, amigo? Ó, tá aqui, ó. Filho mata pai por causa de droga, por causa de herança e por causa de dinheiro. Antigamente, a igreja era longe, andava lotada.